Leite Sol, todos querem leite Sol. Leite Sol, o mais gostoso leite em pó, fácil de preparar. A mãezinha carinhosa, prepare leite Sol. O garoto inteligente, bebe leite Sol. A menina estudiosa, bebe leite Sol. O papai experiente, bebe leite Sol. Leite Sol integral, engorda e fortalece. Desnatado, fortalece sem engordar. Leite Sol, todo dia, dá saúde e energia. Leite Sol, todo dia, faz a vida mais fazer.